Somos Ekena Bay há quase 20 anos. Uma marca portuguesa pensada, desenhada e fabricada em Portugal, que só sai do território nacional para viajar até feiras de matérias-primas e na fase final da venda dos seus produtos a mulheres de todo o mundo. Isto significa que há quase duas décadas que trabalhamos com rigor e conhecimento técnico que posicionam a vossa Ekena Bay como uma marca de qualidade, qualidade dos materiais e cuidado nos acabamentos. As tendências, estilos de vida, influências culturais e até momentos históricos são os nossos pontos de partida na criação dos conceitos base. Vamos inspirar-nos na natureza, na arte, na cultura ou até em movimentos sociais, refletindo sempre os valores e a visão da Ekena Bay. Os nossos corações aceleram nos primeiros esboços e croquis, ao navegarmos pelas formas, cortes, estampados e detalhes. Somos exigentes na escolha dos materiais que garantam a durabilidade e o fitting perfeito das peças, a que já habituámos as nossas clientes. A nossa produção é artesanal, ética e responsável. E somos firmes na procura por parcerias com fornecedores que compartilhem dos mesmos valores. Selecionamos alguns materiais eco e evitamos o desperdício têxtil. Criamos uma conexão forte e duradoura com as nossas clientes e a prova disso é que já ultrapassámos 1 milhão de peças produzidas e vendidas. A Ekena Bay pode ser sua há pouco tempo, mas é de todas as mulheres, desde sempre.